organiza aí, senta aí, mamãe. Ver bombeiros da comunidade da Carobinha retirando vítimas, entendeu? De enchente, da chuva. Comprei agora. Agora alguém? Será que ela... só tem lá em cima agora? Será que ela tá lá? Tem não, só tem lá em cima. Aonde? Lá no início. Você vê várias pessoas no ponto do ônibus, na altura de Bangu, na Avenida Brasil, aguardando o ônibus que não chega. E o trânsito do outro lado totalmente engarrafado. Você vê que totalmente parado o trânsito. Vê o ônibus, ó, parado dentro da água, ilhado, cheio de passageiros, que não consegue sair do ônibus. O nível da água sobe. Sobe cada vez mais, ó. Agora tá vazio. Cheio de passageiro o ônibus. É. Caminhão cheio de passageiro, ó. Ele em cima ali. Olha lá, aqui moço. Almoço ali. Almoço, vamos lá. Caramba, encheu tudo mesmo, né? Encheu, cara. Tem que ver minha chuva aqui dentro como é que tá. É a segunda vez que eu perco o pôr ali. Poxa. Como é que foi? Conta pra mim como é que foi. Até
quando eu antes, era 7h45, eu tava olhando. Eu olhei aqui do lado de fora para botar o lixo. O lixo passa de segunda, quarta e sexta. Então, ia botar o lixo lá de fora, a água ainda estava, o rio só estava cheio. Eu entrei, botei o lixo lá de fora, certo? Quando deu 8 horas, irmão, já estava... Como é que é seu nome? Meu nome é Joanilson. Joanilson de quê? Joanilson da Silva. Certo, então, cara, isso daqui já não... Aqui, qual a sua profissão? Eu sou pedreiro. Ah. Sou pedreiro, trabalhei na Carioca. Então agora, cara, irmão, eu tô tudo parado. Tô parado, não posso mostrar parado essa... nenhum. Não tô trabalhando em nada. Olha aí como é que tá minhas coisas aí, tudo perdido. Minha casa, pode entrar aí agora, arraiou. Aí, tudo. Olha aí, minhas coisas, como é que tá? Minha TV, meus... Pode entrar. Perdido tudo. Tá mostrando. Olha aí, minha calamidade, irmão. Olha só. Como é que tá aí? Segunda vez que a gente perde tudo. Nós subimos, mas é aqui, ó. Tá tudo molhado. Ó, aí. Não teve mais como se esconder mais, que ela vem até a metade. A geladeira cheia d'água, olha a caixa, né? Cheia d'água, é, aqui, aí. Aqui, ó. Não deu? Aí, ó. Esse é o... Esse é o lugar onde a gente vive. Esse é o lugar que eu vivo. Aí a minha cozinha que eu tô tentando fazer. É. Inclusive tem cimento ali em cima, né? Cimento. Cimento que eu botei pra cá, que eu consegui comprar 2 saquinhos, que eu faço isso. Eu sou pedreiro e trabalho na casa de um para poder, aos poucos, ir fazer na minha casa. Meu suor, porque a Bíblia diz, comerá do suor do seu rosto. Então eu estou fazendo isso aí, aos pouquinhos, tentando fazer ganhar minha vida, mas é onde eu pude comprar. Eu agradeço ainda ao Senhor, dou glórias a Deus por não ter perdas materiais, é uma coisa. Tudo bem, não perdemos vidas, não perdemos nada, mas graças a Deus. Eu agradeço ao Senhor e tenho muito que agradecer ao Senhor. Mas é onde que eu posso morar. Agora eu quero ver a chefia. Para olhar pelo nosso lado aqui. Aqui também. Ó. Você viu, o morador botou a roupa no teto, ó. Mesmo assim ainda molhou, porque
água cobriu, chegou até o teto aqui na comunidade de Acari, no bairro de Acari, na zona norte. Você vê, ó, a roupa pendurada no teto, ó, com a da roupa dele já programado no alto, já a um metro, a mais de um metro de altura do chão, justamente para se prevenir contra a enchente. Mesmo assim, não, não suportou. É, o povo também é porco, o povo também é porco. Gente daqui mesmo joga lixo na rua. Nem sei se a Regina André ia casar hoje, nem sei se... Ah, isso aí. Muito, muito safado. Não, tá, tá, vamos mostrar aqui, até quebrar. O armário agora, só. Olha o tamanho da a altura do armário, a altura aqui, ó. A altura da água? Ó, tudo cheio d'água ainda do armário. O armário é quase 2 metros de altura. Ainda bem não, que eu queria vir. Ainda tem como ver. Tá tudo. Bota já no pé. Não tem nem nome de botar pra lavar. Como é que é seu nome todo? Maria de Lourdes Andrade Araújo. Tá, dona Maria Lula, como é que foi? Eu já tô vendo, desespero, a água subiu mais de 2 metros. Como é que foi? Me conta pra mim. Começou, choveu 4 horas, a água foi embora. Quando anoiteceu 3 horas da manhã, começou aquela chuva brava, tá? E acho que a chuva brava foi, nós fomos botando tudo pra cima, porque a minha casa já é programada pra enchente. Nós tivemos de 58, tivemos de 92. Tá entendendo? Os nossos políticos, eles só vêm aqui na época de eleição para ganhar voto. Certinho, só. Esses dois freezes estavam no chão. Vem ver aqui. As duas. Como é que se diz? A casa da moradora já tem vários degraus já. Justamente é prevendo uma inundação. Só que essa foi tanto que foi. Nem adiantou. Não, foi até o teto da casa, pode ver que tá tudo marcado. Pode ver. Vem. Ela cobriu o fogão. A marca dela tá aqui. E essa é a parte mais alta da casa. É, tô vendo. Olha, os colchões estão molhados. Ó, a gente não tem nada. Aqui. Tá tudo molhado. Demos sorte que ela não derrubou isso, mas lá atrás ela fez a festa. Que a outra foi lá na... Escuta só, que a outra foi na janela. Na janela. Bom, a piscina fechou tudo. Dá só uma olhada, menina. Aqui, olha o carro. Aí, ó. Esse já é o segundo que eu perco. Vamos ver. E o outro foi boiado. Deixa eu ver aqui na frente por causa dele aqui. Tá, vai pra lá. Deixa eu aqui na frente. Tá. Piscina fechou. Passa. Não, pode deixar. Eu tô fazendo um cachorrinho ainda, hein? Não, eu tô fazendo um cachorro também. Fica aí. Você vê um táxi que foi levado pela força da água, tá dentro do rio. É Iacari, Iacari. Você vê um táxi caiu dentro. Foi levado para dentro do Rio Acari, aqui na comunidade de Acari. Você vê, moradores ajudam a retirar o carro. Moradores ajudam a retirar o carro dentro do Rio Acari, onde caiu o carro. É.
polícia não, mano. Esse amigo aí é o carreteiro. Peraí, deixa eu subir aqui. Deixa eu subir aqui pra me botar. Vai, foi, Gabriel. Foi. Calma. Manda esperar aí. Vai. Tá bom, deixa isso. Vai, dá pra mim. Nada, meu, pra sair bonito na foto, nada, nada. Vai, dá um mergulho, vai mesmo. Olha o escuro! Tá afogando aí, arrumar ideia. Não pode vir arroz, não. Sério? Não é bandido, não, né? Tô falando sério. Não, sério, não, parceiro. Tô botando o rosto, não, valeu? Tá mostrando pra frente. Aí, tá botando o rosto, não, já é? Caralho, joga essa porra no chão! Não! Mas escuta o documento mortinho, cara! Mas escuta o que é, escuta! O documento mortinho, cara! Calma aí, Natan, sai daí! Não, traz dois pra cá! Cadê o suco? Tá bom, meu, agora com o carro pra frente. Aê, garoto, esse é o Márcio, o resto é o Régio. Bota lá pra lá de cima da carroça. Bora, velho. Aê. Deixa mais reto aí, siga. Deixa mais reto. Isso aí. Lá. Vigorou aqui, putão. Quem foi que ele me deu? Sabe, guarda as ruas, putão, do outro lado aí. Aí, sai. Agora uma nuvem isso preta, os caras daqui pra cá. Cima. Esse guarda-chuva aí, você é bundão, você quer bundão. Não, você é bundão, não. É cuzão mesmo. Tá com guarda-chuva aí. Sai. Você tem um posto de saúde. Posto de saúde da comunidade Acari. Aqui ficou. Material do advogado. Daquela parte lá, aquela outra parte.